Normalmente, o bolso da minha calça fica com 90 centímetros, entre 90 centímetros e 1 metro de altura do chão. É uma perna comprida. Então, estava com uma calça aqui que o celular, o aparelho caiu a uma distância de 95 centímetros do bolso para o chão. E dei um azar de exatamente essa ponta aqui. Seu o local do impacto, que ele caiu e bateu exatamente nessa ponta no chão. Primeira coisa que bateu. O aparelho pesa mais de 350 gramas, são 390 gramas que ele pesa, quase 400. Caindo de uma distância de quase 1 metro de altura, batendo bem a ponta do vidro, olha o que aconteceu. Esse é um vidro chamado vidro Godzilla. E por cima do vidro estava com essa proteção aqui, que veio já instalado no telefone. Mas o impacto foi tão grande que despedaçou o vidro, Godzilla não aguentou. Esse foi um ponto assim que chegou a pegar aqui a borracha aqui do Kevlar. E dá para sentir que ela, ó, caiu um pedacinho dela aqui. Ela ficou assim meio dobrada, meio áspera, a borracha aqui da ponta. Se tivesse batido assim, ó, na borracha, eu acho que não teria acontecido nada, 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 nada. Mas deu azar de bater exatamente na quina aqui da ponta, com esse peso todo que ele tem, quase 400 gramas, caindo de quase 1 metro de altura e batendo no vidro, aí já era. Eu vou tentar recuperar aqui com a loja Bangu, que veio da China. E vou tentar reposição, pôr reposição disso aqui na garantia, porque um celular tido como inquebrável e a pena de cair do bolso ele ter quebrado aqui esse vidro não tem graça nenhuma. Antes disso, eu tinha feito um vídeo de anterior, que está aqui nesse mesmo canal, reclamando do funcionamento, que não funcionava a tela de trás aqui, essa telinha que tem. Dispara a música, tem o relógio, tem a bússola, tem as notificações e tem a câmera. Aqui também faz selfie. Aí, ó. Aciona a câmera aqui atrás. Então, todas essas coisas aqui, que eu posso ligar e desligar com esse botão aqui, pronto, desligou, não estavam funcionando nada. E as fotografias, imagens, print, tudo que eu fazia, não chegava nada. Quando ia assim. Tentar consertar isso aqui, ia nas configurações e ligava aqui armazenamento, aparecia assim, aplicativo parou, não abria essa página de forma nenhuma. E também não lia o cartão de memória. E agora tá aqui, ó, ele tem memória 256 GB, estou ocupando só 21. Baixei 69 aplicativos diferentes. Aqui no cartão de memória que ele não lia, agora eu configurei para ele ler aqui como Android. Ele tem 2 TB livre e está ocupado 232 MB. Então está lendo o cartão, as fotografias e os filmes que eu estou fazendo estão indo direto para o cartão. Quer dizer, o funcionamento da máquina ficou perfeita com a dica que o pessoal da Banggood me deu. Vamos ver aqui a dica deles. Você vai entender o que é que eu fiz no telefone para consertar eles. Por acaso você tem um telefone desse e de uma hora para outra ele parar de funcionar a câmera? Aqui a dica que me deram foi essa aqui, ó. Tô aqui no meu minha conta de usuário. Vamos lá. Aqui devolução e problemas. Que assistência técnica do Dogui 110. Mande mais prova. Aí eles me falaram o seguinte, ó. Quando eu reclamei, reclamei, reclamei que o telefone não tava funcionando a câmera e todos esses defeitos da telinha de trás e tudo isso que eu acabei de falar aqui, que está descrito no vídeo anterior, eles me mandaram o seguinte recado. Dear customer, please backup your data and go to settings, system, reset options, clear all data, restore factory settings. Fácil demais. Querido consumidor, por favor, faça um backup da sua data e vá até as configurações.
vai no sistema, vai em resetar opções, limpe toda a sua data, ou seja, restaure as configurações de fábrica. Simples demais. Restaurei as configurações de fábrica, na mesma hora o telefone funcionou bem. Eu estava em pânico aqui, não sabia o que fazer. Aí consertou fácil. Mas nesse meio tempo que eu estava esperando a resposta dele, o bendito cai do bolso e quebra isso aqui. Aí eu estou vendo, pedindo aqui pela garantia, mandei fotografia. Agora eu vou mandar esse filme que eu estou fazendo aqui, vou incluir aqui nesse processo, para eles entenderem direitinho o que é que está acontecendo por aqui. Eu acho que está mais explicado que isso, não dá conta. Eu gosto das coisas explicadas nos mínimos detalhes. E aqui já foi, ó. Tá explicado que caiu de ponta, de quina e quebrou o vidro de um telefone que é dito ser inquebrável na internet, cheio de propaganda dizendo que ele é inquebrável, caiu do bolso e quebrou. Não tem graça. Uhum.